E hoje, o ritmo para animar sua tarde é o breganejo. É isso mesmo. Que não pode faltar em festa de vaqueiro, cavalo, mulher bonita, cachaça e o breganejo. O que não pode faltar em festa de vaqueiro, o que não pode faltar em festa de vaqueiro, cavalo, mulher bonita, cachaça e o breganejo. Oh, saudade que eu tava dessa alegria, oh, saudade que eu tava desse modão, oh, saudade que eu tava dessa folia, de ver os cabras dançando e as meninas até o chão. Sentiu o clima? O breganejo, a mistura do brega com sertanejo, que está bombando com o Thales e o Cristiano. E essa música tá ruim nada, que com um simples bordão brincando com a situação dos solteiros e casados conquistou muitos fãs. E olha, em janeiro a dupla lançou o single Ô Saudade, que expressa a alegria que existe no brasileiro através desse ritmo breganejo, relembrando os tempos antes da pandemia. Esse vídeo mostra, né, a alegria, e nós estamos aqui com esses convidados de hoje ao vivo, claro, através de videochamada. Eles estão, né, distantes aí do nosso estado. Muito boa tarde para vocês, meninos. Boa tarde, Jaqueline. Boa tarde a todos os telespectadores aí. Boa tarde, Sergipe. Boa tarde. Vocês estão onde, gente, agora? Estamos em São Bernardo do Campo, aqui em São Paulo, no ABC Paulista. Olha aí que bacana, tá? Como é que tá o tempo aí em São Paulo? Vai, tá meio frio, tá meio frio. Tá meio frio, né? Aqui é frio. Aqui também, aqui é assim, ó, já tô até com, a gente não tem muito tempo frio, né? Mas aí quando tem uma temperatura mais baixa, a gente já coloca aquela roupa, né? Fica assim, né, com jeans, mas... O Cristiano no calor já anda de blusa já. Ah, é blusa, né, pra vocês? Pois é, vocês são aí pioneiros desse breganejo e eu queria que vocês falassem desse estilo bacana. Vi que vocês misturam na dança passos, né, aí diferentes também. Tem uma pegada musical que dá pra gente curtir e dançar ao mesmo tempo. A gente percebe muita alegria aí no seu vídeo, né? E vocês estão aí pra falar dessa novidade. Quero saber tudo. Opa! Inclusive, o breganejo vem daí, né? A gente pegou um pouquinho do brega funk aí de Recife, aí misturamos com o sertanejo, com a vaneira sertaneja e mostrando um pouquinho do nosso carinho, da nossa alegria, tá nesse breganejo, né, Grêmio? O pessoal muito aí, o pessoal de Sergipe, o pessoal dessas bandas aí pra cima aí, gosta muito do brega funk, né? Nós pegamos essa ideia, sertanejo, brega funk e misturamos a rocha, e ficou esse breganejo lindo demais pra todo o Brasil. Essa música feliz pra todo mundo aí, né? Sim, bacana. E me falem aí, né, vocês são irmãos. E aí Vamos agora, tá vendo que bacana? E aí como é que é essa relação, né? Os irmãos que trabalham juntos, que, né, tem aí, além dessa aproximação sanguínea também, essa paixão pela música. Meu, pra trabalhar com meu irmão é um sonho, é uma conquista muito grande, porque a gente começamos juntos há muito tempo atrás, eu tive que parar de cantar com ele porque eu fui jogar futebol. Fui virar jogador, fui tentar a vida de jogador. Aí não deu certo, eu voltei de novo com meu irmão. E a nossa relação, meu, é de amizade, é de amigos. Quando um tá errado, um chama, dá uma bronca no outro. Aí, cara, por isso que tá dando certo. É verdade. Irmão, a gente resolve os problemas tudo em casa. Né? É isso aí. Sem dúvida, em né? casa. E ó, dos dois aí, quem é o mais vaidoso? Mais vaidoso? Sim. Eu acho que esse tá bom aqui, viu? Esse aqui é pra pintar o cabelo, pra entrar no show, tem que escolher 1h30, tem que reservar 1h30 dentro 2 horas. Sempre tem, né? Ele fala assim, que ele coloca um chapéuzão, um bonézão e vai pro show, né? E já tá pronto, né? Pessoa da boca da bota. Olha só, meninos, o DVD O Tempo foi aí um divisor de águas da carreira de vocês, né? Eu queria que vocês falassem dessa experiência, da proposta também. Meu, pra gravar o DVD O Tempo foi uma luta e uma conquista muito grande na nossa carreira. Foi o divisor de água, que nem você falou, abriu muitas portas pra gente, conhecemos muitas pessoas do bem, muitas pessoas boas, empresário. Inclusive, através desse DVD, a gente assinou um contrato com a nossa produtora, que é a Produtora X,
E é a nossa paixão esse DVD. Se não fosse esse DVD, não estaríamos aqui falando com a Jaqueline. Entende? Olha aí! Gente, é o seguinte... Chegamos em Sergipe. Sergipe está sintonizada. Aqui nós temos uma audiência incrível, né? Inclusive temos aí a transmissão pela TV Atalaia e simultânea pelo Facebook, Portal A8SE. E também nós temos aqui o canal no YouTube, Programa Você em Dia. E né, muita gente nos acompanhando, graças a Deus. O programa aí já tem mais de 10 anos, quase 11 anos de história. E é bacana, por aqui passaram grandes nomes da música, né? E a gente sempre fica registrando no nosso livrinho, né? Pra não esquecer de ninguém. Legal, E vocês já estão aqui também. E é legal, dá pra cantar uma música pra gente, meninos? Dá pra tocar aí um breganejo pra gente? Vamos embora? Simbora! O que não pode faltar em festa de vaqueiro, o que não pode faltar em festa de vaqueiro, cavalo, mulher bonita, cachaça e o breganejo. O que não pode faltar em festa de vaqueiro, o que não pode faltar em festa de vaqueiro, cavalo, mulher bonita, cachaça e o breganejo. Oh, saudade que eu tava dessa alegria. Oh, saudade que eu tava desse modão. Oh, saudade que eu tava dessa folia. Que Deus cabra dançou e as meninas deram chão. Oh, oh, saudade que eu tava dessa alegria. Oh, saudade que eu tava desse modão. Oh, saudade que eu tava dessa folia. Que Deus cabra dançou e as meninas deram chão, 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 chão. É o breganejo, pá! Fica chama, mas que desce, desce, desce. Mão no joelhinho, esse só não merece. Mas que fica, mas que desce, desce, desce. Mão no joelhinho, esse só não merece. É o breganejo, Ê, coisa boa! Sentiu o clima? Todo mundo em casa tá dançando junto com a gente? Manda mensagem pelo WhatsApp. Dançar, meu povo, bora curtir, bora ser feliz. Oh, coisa boa! Olha só, meninos, eu queria que vocês preparassem mais uma música pra gente dançar muito. Mas antes eu vou pedir licença pra dar uma dica especial pro pessoal, tá bom? Tranquilo, beijão. E agradecer também aos nossos queridos Thales. Ô, Thales e Cristiano estão Olá, aqui. Muito obrigada, sucesso pra vocês, viu, meninos? Obrigado, beijão pra cada um que tá aí ouvindo nós, ouvindo a nossa moda. Corre lá no YouTube, Thales e Cristiano, escuta a música com saudade, meu povo, que tá linda demais. Coisa boa. Rogerinho, amigo.